Fala, rapaziada, aqui é o Henrique, eu tô pra mais um vídeo aqui no canal. Hoje, rapaziada, vim mostrar pra vocês o meu novo brinquedo, ó. Que é nada mais, nada menos do que uma Airsoft. Ó, é uma Glock, tá? Eu comprei ela no Mercado Livre mesmo. Por causa que quando eu comprei ela, a Shopee ainda não tava vendendo. Mas agora que a Shopee tá vendendo, rapaziada, eu vou comprar outra na Shopee. Ó, sai carregador. A moto do meu pai, a XP. Aqui as bolinhas, ó, rapaziada, eu comprei no Mercado Livre mesmo. É bem top. Eu vou comprar uma H, mas eu tô pretendendo comprar uma M4A1. Enquanto isso, rapaziada, eu vi que uns vídeos antigos meu, lá de 2021, eu vi que tinha um monstro, né? E eu fazia vídeo com o Christian, meu amigo. E ele não aparece mais, por causa que agora ele foi pra outra cidade. Aí eu tô com novos amigos, né? Que tinha um monstro. A maioria de vocês ficava falando que era o Christian, mas não era ele. Mas vocês viram que esse monstro sumiu, rapaziada? Eu agradeci. Ainda bem. Eu não quero que ele volte. Mas se ele voltar, o que aguarda ele? Isso aqui, ó, rapaziada, ó. O que aguarda ele? Hoje eu vou fazer, tipo, um vídeo testando essa arminha. Espero que deixe tudo certo. Aquele monstro nunca mais apareceu, rapaziada. Vocês tinham que ver a máscara. Eu não conseguia filmar, por causa que toda hora desaparecia. Pronto. Certinho. Agora, se ele aparecer, ele tá ferrado. Ó, rapaziada, eu vou aqui no meu fundo, né? Meu fundo. A casinha da árvore, ó, tá muito boa, rapaziada, muito boa. Tem muita amora agora, que é em fevereiro, né? Em época de amora, tá entrando em época de amora, né? Tem muita amora. Eu queria dizer... Opa! Minha nova bola. Tem alguém aí? Rapaz, é só minha avó mesmo. Vou testar. Testar aqui, ó. Eu tô com a arminha de cano, rapaz. Arminha de cano. Aqui, ó, vou testar. Vou testar. Tomara que aquele monstro não apareça. Engatilhou, ó. Você é louco, rapaziada. É muito forte. Ó. Aqui, ó, rapaziada. Ó. Vou tirar aqui, ó. Eu não sei se vocês conseguiram ver a bolinha, mas eu consegui. Lembrando, tem que usar óculos, rapaziada. Eu não tô usando óculos, porque é rapidinho, sabe? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou fazer outro vídeo mais tarde. Ó, rapaziada. Uma nova Airsoft, eu vou colocar lá no meu quarto com o meu videogame. Ó, rapaziada, vou pegar vocês aqui. É uma Airsoft bem da hora, tá? Lembrando, tem adulto aqui perto, que no caso minha avó, que tá ali. E valeu, fui, tchau!